hoje a minha vida é para o seu louvor. Sigo anunciando o seu eterno amor. Onde andar eu irei? Seu amor eu não posso ocultar. Quero anunciar para o mundo ouvir que Jesus é o nosso Salvador. Aonde mandar eu irei? Seu amor eu não posso ocultar. Para o mundo ouvir que Jesus é o nosso Salvador. Encontrei dois velhos amigos que olharam para mim e disseram: já somos os veteranos. Eis a juventude que nasceu, eis um povo novo que nasceu pela graça que Deus derramou dentro da renovação carismática através daqueles que pioneiramente abriram o coração para que isso acontecesse. A vocês todos que têm acompanhado essa sequência de caminhar na renovação carismática, também o nosso agradecimento pelas orações e por cada um que, embora não participando, mas só se vibra pelo crescimento. E mais uma vez, muito obrigado pela graça derramada, Jesus, pela graça derramada, Mãe Santíssima, pelas bênçãos e bênçãos que o Espírito Santo faz cada dia e cada instante acontecer no meio e dentro de nós. Muito obrigado a todos pelas orações, pela vida.